Quem me acompanha profissionalmente ao longo desses anos, ou quem me conhece pessoalmente, sabe que eu sou extremamente ponderado quando eu vou dar uma opinião. E quando eu discordo de alguma coisa, eu me coloco sempre no lugar da pessoa para saber por que, é que ela pensa diferente de mim, ou por que eu penso diferente dela. Mas tem hora que extrapola, tem hora que ultrapassa todos os limites. Você recebeu informação no ar agora, no jogo rápido da CBN, por intermédio do César Rosato, que está acompanhando o Santa Cruz, e que o Santa está pensando em trazer. Faltariam poucos detalhes para o Santa trazer Felipe Conceição. Gente, Felipe Conceição foi um dos treinadores mais incompetentes que passaram por aqui. Ele e Elano foram os responsáveis diretos pela péssima temporada do Náutico. L dos Anjos, Dado Cavalcante, Alberto Fernandes, tem serviços prestados do Santo, Dado está mostrando mais uma vez a competência dele. Trazer Felipe Conceição é dar um tiro no pé. Não é pensar em se classificar para a Série D, não. É pensar em não ser rebaixado para o campeonato estadual da segunda divisão. Seria o maior atestado de incompetência de uma diretoria nos últimos anos em Pernambuco.